Fala pessoal, Versa 2017 1.6. Barulho no freio. Quando pisava no freio ficava fazendo barulho como se tivesse ferro com ferro. Porém, a pastilha tinha bastante carne ainda aqui, ó. Novinha, tá vendo? Mas o que aconteceu? A infelicidade de uma das pastilhas tava com um ferro. Olha o que aconteceu. Então, se tiver com barulho no freio do Versa, tinha um ferro na composição da pastilha aqui, ó. O que aconteceu? Abriu um buraco no disco de freio. Aqui, ó. Então, muita atenção, pessoal. Quem tiver o Versa, estiver fazendo barulho, e se a pastilha ainda tiver em dias, né? Porque se tiver ferro com ferro, paciência, né? Mas se a pastilha tiver em dias aqui, ó. Tá vendo? Tô botando a pastilha nova agora, mas o disco precisa ser trocado, né? Então, muita atenção. Fica a dica aí para todos, beleza? Falando aqui de Recife, Pernambuco, Brasil.